Oi, Julinho, meu nome é Sandra, esse daqui é o Cadu, ele é um Shih Tzu de 5 anos, macho, e eu tenho enfrentado um certo problema com ele, que eu já fui em vários veterinários, já dei vários remédios, shampoo, pomada, até subtramina e nada resolve. Ele tem uma mania de ficar lambendo as patinhas, então ele fica lambendo as patinhas e lambe aqui também. E isso tem gerado um desconforto com a gente, porque fica com um cheiro muito forte, tipo de chulé, né? E isso sempre vai piorando, porque além do cheiro ainda fica aquela vermelhidão, tipo como se fosse uma ferida, mais ou menos, né? E eu não sei se é porque é muito ansioso, mas nem o remédio resolveu. Ele passeia quase todos os dias e talvez seja ciúmes, mas eu não sei. Preciso realmente da ajuda, porque todo tipo de tratamento, de análise foi feito e ninguém resolve. Me ajuda, Julinho. Oi, Sandra, tudo bem? Bom, vamos lá. Esse é um problema muito mais comum do que a gente imagina. Eu recebo inúmeras mensagens de pessoas me falando: meu cachorro fica o dia inteiro lambendo as patinhas, fica mordendo ali os coxins também. Então a gente precisa ver, primeiro de tudo, como que tá a alimentação dele. Se a alimentação dele é uma ração super premium, com a melhor qualidade de ingredientes, ótimo, perfeito. Se não for, é melhor você trocar para uma ração assim, com a melhor qualidade de tudo, porque alguns cachorros têm algumas alergias também. Então você disse que já passou com o médico veterinário, eu indicaria você passar e ouvir mais uma opinião também, fazer uma bateria de exames e ver se está tudo bem com a saúde dele. Se tiver tudo bem, pode ser uma questão de estresse, ele estar entediado dentro de casa. Surgiu muito isso na pandemia. Pessoas ficaram muito tempo com eles dentro de casa e agora estão saindo para trabalhar, voltando aí à rotina normal. E os cães não estão acostumados com isso, estão achando estranho e acabam ficando estressados, entediados e mordendo a patinha. Pode ser também uma ansiedade de separação. Se você puder também mudar a rota do seu passeio, pode ajudar também. Às vezes ele está acostumado com a mesma rota todo dia. Se você mudar, fizer o contrário ali, pode ajudar também. Então são pequenas coisas que podem ajudar muito nesse comportamento de ficar mordendo e lambendo as patinhas. Mas faz isso que eu falei, que eu tenho certeza que aos pouquinhos vai melhorar e daqui a pouco ele vai diminuir muito ou até acabar com essas lambeduras aí que incomodam tanto ele e você. Oi, Julinho, eu sou a Jaciane, essa aqui é a Safira de 5 anos, esse aqui é o Ruven de 4 anos, um labrador. Julinho, quando eu levo eles para passear na rua, eles não se comportam, ficam puxando muita corrente e avançando nas pessoas. Tá vendo? Que eles nem dentro de casa quieto eles não ficam. E avança nos cachorros. E tem como resolver esse problema desses cachorros, Julinho, para eles serem mais calminhos na rua? Oi, Jaciane, tudo bem? Bom, vamos lá. Não sei qual a coleira que você usa nos seus cães. Se você usa o peitoral, eles puxam você e para eles é muito confortável. Então, o que eu indicaria é você trocar para uma coleira de pescoço. Você vai ter um maior controle deles durante o passeio. E você usar essa coleira para ensinar uns comandos básicos dentro de casa também vai te ajudar muito. Então, um comando básico, que é o mais simples de todos, que é o senta. Você pode colocar essa guia de pescoço, puxar um pouquinho para cima, colocar o petisco acima dele e quando ele sentar, você dando o comando de senta, você dá um petisco e recompensa ele positivamente. Com isso, você repetindo várias vezes, eles aprendem por associação e repetição. E eu vi que eles têm muita energia dentro de casa, né? Você pode queimar essa energia mais ainda com brincadeiras, bolinha. E aí, depois que você queimar um pouquinho de energia dentro de casa, você pode fazer um passeio com eles. A energia vai estar mais baixa e ele não vai ter aquele acúmulo tão grande de energia para atacar outros cachorros, querer puxar. Faça isso aí o máximo que você conseguir durante a semana e vai te ajudar muito no seu dia a dia e controlar essa energia deles, tá bom? Boa sorte para vocês. Meu nome é Andréia, eu tenho uma chow-chow, essa daqui, de 7 anos, mas ela se recusa a ter contato com outros cachorros. O que devo fazer? Oi, Andréia, tudo bem? Bom, vamos lá. O Chow Chow é uma raça extremamente territorialista, né? É uma raça que gosta de dominar, eles são muito dominantes, então por isso o mais indicado é a socialização desde pequenininho, desde filhote, com pessoas diferentes, animais diferentes, ambientes diferentes. E se caso ela não teve essa socialização da forma correta,
quando era filhote, quando era mais nova. Hoje, com 7 anos, você precisa ter alguns certos cuidados, né? Para que não tenha acidentes com outros animais. E você já percebeu que ela não gosta desse contato. Então, você precisa fazer um passeio, um contato de forma segura, com uma certa distância, né? Então, que ela consiga ver o outro animal, mas que ela não transforme aquele foco como uma ameaça, como algo que ela queira morder, que ela queira brigar. Então, para isso, você vai precisar se impor. Então, colocar uma guia nela quando for fazer um passeio, chamar a atenção dela, dar um toquezinho nela quando ela for latir ou querer morder o outro cachorro, tomar sempre essa distância e, se for preciso, colocar até uma focinheira. E se caso você tiver ainda muita dúvida, muito problema quanto a isso, é muito importante um acompanhamento com um adestrador que possa te ajudar no dia a dia ali, no contato com ela, vai te ajudar bastante por ser uma raça que tem essa tendência de ser territorialista. Ainda mais você falando que ela tem 7 anos de idade e não gosta desse contato, tá bom? Boa sorte pra você.